Para roubar o coração de um milionário, ela está de volta. Olá, sou Isabela Vasquez de Castro. É desespero que fala, né? Mas essazinha aí não perde tempo. Já te pediu em casamento? Não, ainda não. Meu amor, pode tirar o cavalinho da chuva, porque tem uma rival no seu caminho. A babá, se a Ana tentar me tirar o Fernando, eu juro que... De coração pra coração. O que vocês acham? Meu coração é teu.